Bom dia, boa tarde, boa noite, Fortunatos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar como eu fiz R$ 10.590 no mês passado em apenas uma operação. Se você tem interesse, fica aí que é logo depois da vinheta. Solta aí. E aí, pessoal, Nicolas aqui. Bom, então nesse vídeo eu vou mostrar que operação que eu fiz, né? Eu vou mostrar que ativo que eu operei, quanto que eu precisei para operar, né? Porque às vezes as pessoas acham que precisa de um dinheiro muito grande para ganhar um valor assim, né? Eu vou mostrar as minhas notas de corretagem e muito mais, tá? Recomendo fortemente que você fique até o final do vídeo, porque eu vou mostrar umas coisas interessantes lá para o final também, tá? Então, bora lá, pessoal. Bom, então que ativo que eu operei? Eu operei contratos futuros, pessoal, mini índice, na verdade, né? Se você não sabe o que é contrato futuro, eu vou explicar aqui rapidinho, tá? Um contrato futuro é um acordo de compra e venda de um ativo financeiro para uma data futura. Esse acordo permite que sejam negociados hoje direitos futuros em condições de incerteza. Seus preços são derivados de uma commodity, como soja, café, milho, boi, etc., ou de um instrumento financeiro, como dólar, índice de bolsa e taxa de juros. Eu operei índice de bolsa, tá? E como é que funciona isso daí, né, pessoal? Vou explicar aqui mais ou menos para vocês saberem. Na prática, é igualzinho operações, tá? Na teoria, um pouco diferente. Então, digamos assim que eu sou um produtor de milho, tá? E como vocês sabem, o milho ele sofre várias variações aí, devido a entre safra, super safra, etc., né? E eu, como produtor, eu preciso me proteger dessas variações. Afinal, se o preço do milho cair muito, eu vou tomar prejuízo, né? E como que o produtor pode fazer isso? Ele pode chegar lá no contrato futuro, tá? Que tem um vencimento lá no futuro, e vender a produção dele antes dele ter produzido. Então, eu como produtor, vou lá no home broker, na prática funciona igualzinho ações, né? Vou lá e vendo um contrato de milho, vendo um ativo de contrato de milho. Um contrato de milho, por exemplo, equivale a 450 sacas de milho, tá? Esse contrato, ele vai ter um preço, por exemplo, R$ 36. Então, eu estou fechando um acordo com o comprador, né? Que lá no futuro eu vou vender esse contrato a R$ 36. O que que acontece, pessoal? Eu já vendi antecipadamente esse milho. Então, se o preço do milho cair, o comprador vai ser obrigado a comprar o contrato futuro de mim a R$ 36, por exemplo. Se o preço do milho subir, aí eu saio perdendo, porque aí eu sou obrigado a vender para ele a R$ 36, tá? Porém, notem que eu travo o meu preço aqui, porque como eu sou produtor, se o preço do milho subir, eu ganho no, no, na produção do milho, né? Se cair, eu ganho nos contratos. Então, eu consigo travar o meu preço. E nós, embora a gente não seja produtor, né, a gente seja especulador, a gente também consegue aproveitar dessas oscilações de preço aí para ganhar uma grana, beleza? A mesma coisa você consegue fazer na bolsa de valores. Você consegue comprar ou vender. A bolsa de valores é uma data futura. Então, digamos que a bolsa esteja a 100 mil pontos, tá? E você acha que ela vai cair. Para você se proteger, por exemplo, você consegue entrar vendido na bolsa, ou seja, apostando que ela vai cair e você ganha na queda, tá? E se proteger dessa operação. Se a bolsa cair, você ganha nessa queda aqui. Beleza? Beleza, Nicolas. E quanto de dinheiro eu preciso para fazer essa operação? Pessoal, notem aqui que eu até risquei de dinheiro, porque na verdade você não precisa de dinheiro para fazer essa operação, tá? Então calma aí que eu já vou explicar. Bom, um contrato de mini índice equivale atualmente a cerca de R$ 19.000, tá? Porém, essa é uma operação alavancada e você precisa apenas de uma fração desse valor para operar esse dinheiro. No caso de um day trade, você precisa de apenas R$ 25 para operar um contrato. Então, numa operação que começa e termina no mesmo dia, você precisa de apenas R$ 25 para operar 19 mil, tá? Já no caso de um swing trade, que foi o meu caso, operações mais longas, que você fica alguns dias posicionados, você precisa de 15% desse valor, tá? Isso significa que se você tiver comprado na bolsa e a bolsa subir 2%, você vai ganhar R$ 380 com um contrato, tá? Utilizando apenas R$ 25. Então você multiplicou o seu patrimônio aí no caso de um day trade, né? E no caso de um swing trade, você utilizaria R$ 2.850, né? Que daria uma rentabilidade aí de 13,5% em apenas um dia, né? No caso de um day trade, você ficaria, sei lá, pelo menos 2 dias, tá bom? Nicolas, e aquela história que você disse que não precisa de dinheiro para operar contratos futuros? Na verdade, pessoal, você não precisa de dinheiro, você precisa de apenas margem de garantia. Veja bem, a bolsa ela não quer que você tenha o dinheiro inteiro do contrato futuro, como é o caso das ações. Ela pede apenas uma fração disso daí para que você consiga garantir que você pode lidar com a variação de preço. Então, ela só quer que você garanta que você possa lidar com a variação de preço aí dos contratos futuros, porque é um derivado. Você não está comprando um ativo, você não está comprando a bolsa, o milho, né? Você está comprando um derivado dele. E aí, além de dinheiro para garantir essa operação, que você pode pagar essa operação,
Ela te permite que você utilize ações, tesouro direto, CDB, entre outros. Então, por exemplo, se você tem todo o seu dinheiro em ações ou todo o seu dinheiro em tesouro direto, você pode usar isso de margem de garantia e fazer uma renda extra com contratos futuros, beleza? Então, você não precisa ter o dinheiro na conta, você só precisa ter dinheiro para lidar com as variações de preço. E isso é muito interessante, isso vai te dar uma vantagem fantástica aí frente ao mercado, tá? Então, qual foi a operação que eu fiz? Eu entrei vendido no mini índice, tá? Na segunda semana de maio, tá? Na segunda e terceira semana de maio. Então, eu entrei apostando para baixo aqui e eu consegui pegar essa pontuação, consegui pegar essa oscilação aqui de mais ou menos 5 mil pontos, tá? Porém, eu entrei vendido com 15 contratos de mini índice a 95.380 pontos. Se você nunca ouviu falar de mini índice ou contratos futuros, etc., eu ensino a operar isso daqui, o que é e tudo mais, em todos os nossos cursos, tá, pessoal? Dá uma olhada lá. Então, eu entrei vendido com 15 contratos a um preço médio de 95.380 pontos. E eu encerrei 10 contratos a 90.085 pontos, tá? Então, se a gente fizer a continha aqui, vai dar 2.000, vai dar 5.295 pontos, tá, pessoal? Cada ponto equivale a 20 centavos. E aí, o que a gente faz? A gente multiplica aqui a quantidade de pontos por 20 centavos, que é quanto cada ponto vale, e multiplica pela quantidade de contratos que eu encerrei. E aí, eu consegui aqui cerca de 10, cerca não, consegui R$ 10.590 em 3 semanas, tá? Nicolas, e por que que você encerrou só 10 contratos ao invés dos 15? Porque o meu método estava me mandando encerrar 10 contratos. Existe toda uma estratégia para isso, né? Eu não saio lá só vendendo e tudo mais. Existe gerenciamento de risco e etc, né, pessoal? Porque isso aqui é uma operação alavancada, então eu sigo o meu método. Então tá aqui as notas, né, pessoal? Eu fui vendendo aqui aos poucos os 15 contratos, tá? Consegui ficar num preço médio de 95.380 pontos. E aqui a nota do meu encerramento, né? Quando eu encerrei a operação aqui, os 10 contratos, tá, pessoal? Aqui no dia 17 do 5, a 90.085 pontos. Então é aquilo lá, né, pessoal? Você pode ir com esses caras aí que fala, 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 analisa, analisa, analisa e não mostra porra nenhuma. Ou você pode vir comigo, né? Que eu mostro até nota de corretagem aqui, tá? Eu já mostrei nota de corretagem, já mostrei as ações da minha carteira, já mostrei rentabilidade, aí é só vocês fuçarem nos meus vídeos aí. Inclusive, eu estou devendo a rentabilidade de janeiro até maio, vou mostrar já para vocês, tá? No vídeo nessa semana. Mas já adianto aí que eu estou com mais de 30% aí na carteira de ações, né? Mais de 30% que dá aí mais de 6% ao mês, tá? Nicolas, por que que você encerrou a operação a 90 mil pontos? Foi porque bateu 90 mil pontos? Não, pessoal, vou mostrar aqui para vocês o gráfico, ó. A minha estratégia, embora a bolsa tenha batido aqui 90 mil pontos, a minha estratégia não utiliza gráfico. Essa estratégia aqui que eu estou falando para vocês não utiliza gráfico, tá? Eu me baseio totalmente em probabilidade e estatística, tá? Isso traz vários benefícios, tá? O primeiro é que eu tenho menos tempo na frente da tela, tá? Porque eu faço praticamente duas operações no mês quando eu utilizo essa estratégia, que é a de entrada e a de saída. Consecutivamente, menos estresse, né? Para quem já fez day trade, sabe o estresse, a carga emocional que é fazer day trade. Então, essa operação é só de swing trade e você faz duas operações praticamente no mês. Você entra em um dia e sai em outro, tá? Então, é bem tranquilo aí, não envolve muita carga emocional. Você faz poucas operações, você pode se beneficiar para fazer hedge da sua carteira, né? Ou seja, proteção, ou se alavancar em momentos que a probabilidade beneficia a alavancagem, tá? A probabilidade, por exemplo, no milho de acerto aí está em torno de 75%. Ou seja, a cada quatro operações, três você acerta, tá? E você não precisa de dinheiro, né? Você precisa de apenas margem de garantia e suas ações, né? Sua carteira servem de margem de garantia para você conseguir fazer essa renda, né? Essa remuneração extra da sua carteira, beleza? Essa estratégia ela funciona para o mini índice, para o dólar e para o milho, tá? Eu utilizo principalmente nesses casos. E agora eu queria falar sobre duas coisas muito interessantes para vocês, tá, pessoal? A segunda é mais interessante, mas ó, a primeira é que esse método eu ensino lá no curso Fortunatus Advanced de Inoviver de Investimentos. Tá aqui o módulo Método Fortunatus Derivativos, tá? A gente já tinha o método Fortunatus que é de ações, que é um método que eu mesmo utilizo para comprar ações e bate aí constantemente todos os fundos de investimentos, tá? Então tá aqui nos dois cursos. E pessoal, sinceramente, só com esse módulo aqui você já paga o curso inteiro. E além do mais, eu também não ensino só isso, né? Eu ensino várias outras coisas, como análise fundamentalista, o que é contratos futuros. Eu dou suporte via WhatsApp, então vocês conseguem conversar diretamente comigo. Tem o Betup da Fortuna. Depois, se vocês tiverem interesse, entrem aqui
na nossa página e deem uma olhada lá no conteúdo, tá? E a segunda coisa, pessoal, é que diferente da maior parte dos educadores financeiros, né, novamente diferente, porque eles não mostram nada, né, eu mostro tudo. Eles geralmente só dão 7 dias de garantia na maior parte dos treinamentos que eles dão. Eu dou 30, tá? Então é o seguinte, pessoal, todas as aulas do curso Advanced são disponibilizadas em 23 dias e você tem 30 dias para devolver, caso você ache que eu só falei groselha, que aquilo não te agregou nada ou aquilo não funciona, tá? Então, 23 dias todas as aulas são liberadas e você tem 30 dias para devolver. Então, particularmente, eu acho que você não tem nada a perder. Se você não aproveitar a oportunidade, eu acho que você vai estar deixando o dinheiro em cima da mesa, tá? Porque se você não gostar, se você achar que eu não agreguei valor para você, eu devolvo todo o seu dinheiro e acabou, tá? Fim de papo. É isso aí, vida que segue, beleza? Só que dessa vez eu vou encerrar a turma assim que atingir o um número limite de pessoas, tá, pessoal? Por quê? Porque o meu suporte é via WhatsApp. Esse suporte é altamente elogiado e eu não quero perder isso. Então, todo mundo que me pergunta, eu acabo respondendo pessoalmente lá o que que eu acho de uma operação ou respondo dúvidas, etc. Então, se você deseja evoluir como investidor e aumentar os seus lucros, corre lá e se inscreve, tá, pessoal? Eu não sei quando eu vou abrir uma turma nova de novo. Eu não sou muito de ficar colocando goela abaixo as coisas que nem empíricos, por exemplo, né? Se você tiver interesse, vai lá e se inscreve, tá, pessoal? Vou ter o prazer de te receber. São menos de R$ 2,60 por dia, tá? É menos do que o que você gasta para ir trabalhar, muito provavelmente. Eu acho que realmente vale muito a pena. E peraí, pessoal, lembra que eu falei que tinha um presente para quem assistisse o vídeo até o final? Bom, lá no grupo Fortunatus Black no Facebook eu deixei um cupom de desconto lá para quem quiser adquirir o curso, tá? Então basta você acessar lá o grupo, né? Participar do grupo e vai ter o cupom de desconto lá. Além disso, eu vou deixar um link aqui embaixo para vocês assistirem algumas aulas grátis e nela tá o que é e como funciona os contratos futuros, uma aula um pouco mais extensa sobre esse assunto, tá? Obviamente eu só não vou ensinar a estratégia. Tá bom? Até a próxima, seja Fortunatus, fui!